muitinho com o Flintru dessa vez pra vocês. Muito divertido de Pokémon aqui no canal. Então já vai deixando aí o seu beijo, like, aproveitando, se inscreve no canal, ativa o sininho que é muito importante. Meu Deus, a câmera caiu tudo aqui, ó. Meu Deus do céu. É muito importante pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal, aqui, meu parceirão. E também, porque temos vídeo todos os dias, meu parceirão, às 20h30, às 15 e às 18 horas aqui no canal, certo, meu amigão? E ainda temos um vídeo extra às 14 horas no meu canal secundário. Estamos com uma série de Pokémon lá nesse canal secundário de Roblox, meu amigão. Uma série de Pokémon de Roblox e é muito louco. E tem um Paulinho ali atrás que tá voando rodandinho. O que tá acontecendo, Paulinho? Ih, filho, isso aqui eu aprendi, sabe na onde? É a técnica, onde você aprendeu? Fala pra mim. Lá na região de Alola. Caraca. É a técnica do alolense, né? De rodopio. Exatamente. Rapaz. Todo Pokémon de Alola sabe fazer isso aqui. Já vem nascido, já vem no código da pessoa do Pokémon, né? Já vem do sangue exatamente. Dele. Exatamente. Moleque, é o top. Tá, Paulinho, hoje vamos aqui pra mostrar as atualizações do Pixelmon pro pessoal. E, cara, tem umas coisas que nem o Paulinho sabe, mas eu queria mostrar pra ele. Eu queria ver a reação dele pra ele ver. Tipo assim, umas coisas que ele não sabe, que eu quis mostrar só aqui pra ele. Uns pokémonzão novo, brabo? Não, também, mas fora isso, tem umas coisas novas que eu queria mostrar que você também não sabe, olha, que é muito, muito, muito louco. Mas é que tá, eu sou um treinador de Pokémon porque meu boné fala, tá vendo? É verdade, é verdade. E cadê o seu? Não, mas que boné que é esse que fica voando na sua cabeça? Que negócio que é esse que eu tô vendo aqui? É de Alola também, de Alola. Chapéu, boné voa de Alola. Não, eu tô com pandinha na minha cabeça, ó, pandinha aqui, ó, pandinha, parceirão. E hoje... tem um crossover, pandinha. Tem um crossover aqui, ó. Tem o pandinha e tá o batatinha aqui, ó. O batatinha, parceirão. Tá o batatinha. Ô, louco, velho. Ó, que é isso aqui, Paulinho? Isso aqui é teu, isso aqui? Esse aqui é o meu. Ele veio lá de Alula também, tava lá comigo. Ah, entendi. Teu bichinho. Tá, o que ele tá falando aqui? Fala, galera! Vocês estão bom? Hoje vim aqui pra perguntar se vocês já deixaram o likezão no vídeo. Ou vou dar like, eu vou dar like. É, gente, deixa o like. O ETzinho falou pra deixar o like. Cara, ele é um ET, né? Não pode discordar dele, né? Vai que... É, discorda não, fio. Ele é brabo, ele é brabo, ele é brabo. Senão ele vai chamar o pai dele ETzão, aí ferrou. Aí lascou aqui, parceiro. Ó o poder dele, ó o poder saindo aqui, ó. Eu tô vendo. Aqui, ó. Ele é assim, ó, assim, ó. Tá, quem não deixa like, só terei poder em vocês, meu parceirão. E tem o Batatinho que ele tá até pra trás aqui, ó. O Batatinho falou assim, fala, gente, quem gosta de cenoura? Eu gosto. Mas também gosto muito do Nitro e do canal dele. Se inscreve no canal dele, tenho certeza que todos vocês vão curtir muito. Cara, se o Batatinho tá falando, o Batatinho, o Deus Batatinho tá falando pra vocês. Se inscrever no canal, se inscreve agora, Miguel, já que ele tá pedindo. É isso. Deixa eu te perguntar uma parada aqui, vem cá rapidinho. O que foi? Fala pra mim, fala pra mim. Vem cá. Pode falar. É, essa cenoura que ele gosta é a namorada dele ou. Não, comida bobo. Mesmo? É comida, ele é muito funcionário de cenoura, tá ligado? Porque ele é uma batata, pera, né? Peraí. Ele é uma batata e gosta de cenoura, ele come a irmã, e tipo, como se fosse a irmã dele, tá ligado? Não é que ele não. Parceiro, é porque assim, ele tudo bem, olha aqui, ó, olha aqui na minha frente, cara. Eu posso comer batata na frente dele de boa, cara. Ele fica de boa com isso aqui, ó. Ele é amigão, entendeu? Ele é suado. Ah, aqui. É porque ele é chips, né? Ele é chips. É, você entendeu aqui, ele é batata chips, entendeu? Essa que é a parada. Mas, Paulinho, entendi. Vem cá, que a gente começar a mostrar as coisas aqui. Tem um Pokémon lendário aqui, que é muito louco, que lançou novo aqui, que é o Eternatus, meu parceiro. Que eu já vou mostrar daqui a pouco, pessoal, que é muito louco. Mas antes disso, eu queria mostrar umas coisas mais simples que lançou, mas é umas coisas muito legais, que é uns detalhes muito bacana daqui. Você olha aqui o Machamp, você fala, ah, aqui que tem o Machamp, né? Caraca, parece Leão na academia, Nitro. Tá bom, Paulinho. Não, a cabeça aqui meio grandona aqui realmente parece você mesmo, Paulinho. Essa cabeçona aqui dele aqui. Olha, velho. Cabeçona realmente parece um pouquinho. Paulinho é cabeçudo, pra quem não sabe, né? Mas tudo bem. Tá, então. Sai fora. Olha, tem aqui a cela, né? Se a gente colocar agora a cela nesse Pokémon, por exemplo. Calma aí. Não, pera aí. Oxi! Nesse que não tá indo. Pera, vou colocar no Charizard aqui. O Charizard vai certinho aqui, ó. Se você colocar a celinha nele aqui agora. Pera, deixa eu colocar ele aqui, ó, no negócio. Oxi, eu não consigo colocar a cela nele. Ok, agora o Paulinho vai estar certinho aqui as coisas. Modifiquei as coisas, vai ficar tudo bonitinho aqui as coisas. E agora, olha só o Machamp, como que ele fica aqui, parceirão, quando coloca uma cela nele. Olha aqui. Ha, toma. Caraca. Pera, ele me carregar. Aqui, ó. É porque, Paulinho, é que as mãos dele são muito, muito brutas, tá ligado? É muito dura, uma pedra a mão dele. E aí ele coloca a luvinha aqui, ó, pra me levar aqui, ó, com cautela. Toma! Caraca, que top, velho. Olha que louco que ele fica, Paulinho, fica muito top aqui. Ó, você vê até o cinto dele aqui, ó, coloca, tem uma bolsinha aqui agora, tem umas coisas diferentinhas, tá ligado? Umas luvinhas bonitinhas e tal. Caraca, velho, ficou muito top, velho. É pra transporte. E também temos aqui... o Charizard, que esse daqui é muito louco. Olha, eu vou te mostrar aqui, parceirão. Olha aqui. 3, 2, 1 e Charizard! Olha isso! Olha o Charizard! Parceirão. Ô, louco, sai,
sabe o que tá aparecendo? O jet ski. Fala, o que que ele parece? Ele tá parecendo com as cadeirinhas de neném quando você coloca no carro, olha lá. É mesmo, verdade. Ah, mas tá bugado aqui, era pra estar lá em cima, gente. Mas por algum motivo, porque seu mão tá meio bugado esse aqui, velho. Bem. Ah, tá, tá. Quando ele voa, ele fica certinho aqui, ó. Olha eu aqui, Paulinho. Mano, isso tá muito da hora, velho. É, eu tô montando na motoca aqui agora, parceiro. É bom, porque eu sempre pensei uma coisa, né? O cara voa no Charizard. Mas aonde que ele vai segurar no Charizard, cara? Onde que ele segura? Pescoço, garra, dá um mata-leão nele e já é. É, então, bicho, ele fica bolado a vida já e não consegue fazer nada, né? Porque eu não conseguiria, imagina, alguém forcando o update desse jeito, tá doido? Então, mas olha que louco. Ele fica com um banco de motoca aqui nas costas agora, Paulinho. Muito zica. Mano, muito top, velho. Será que tem como dar grau com ele agora? Tenta aí. Aí, vou dar grau. Não dá. Tem como você dar rasante, fi, agora. Tem como dar. Aí, cagá. Paulinho, você vai ver só o zoom, cagá. Ó, cagá. Fica parado, parceiro. Tô vendo. Zoom! Ai, meu Deus! Zoom! Pronto, é o barulho da motoca. Tá bom. Paulinho, olha, vamos colocar aqui agora. Temos o meu Taurus aqui, parceirão. Olha o Taurus aqui na forma dele, que louco. Caraca! O Taurus fica louco. Olha aqui o Taurus, parceirão. Mano, ele ficou parecendo um tanque de guerra. Né, não? Olha isso aqui. Ele fica muito louco, velho. Ele tem esse negócio de jipe aqui na cabeça dele aqui agora e tal. Tem até lugar pra colocar a pezinha aqui, ó. Dá até pra subir aqui, ó, agora. É, ó. Coisa é, boa. Porque nós é pequeno, né? É, ô, vida aí boa. É, ô, vida boa. Diga por você, Paulinho. Eu tenho quase 3 metros de altura. Diga pra você que você é pequeno. Eu, não, é porque perto de você eu sou, né? Porque eu tenho 2,80, né? Então... Sim. É porque eu, na vida real, eu sou mais ou menos assim. Se for pegar, assim, a minha altura, assim, mais ou menos, tá ligado? Eu sou, tipo, isso daqui, ó. Vou te mostrar agora, Paulinho, pra você ter uma ideia de como é que eu sou, mais ou menos. Eu sou isso aqui. Eu sou exatamente isso aqui. Olha aqui, Então, tá vendo? E eu perto de você, tipo assim, eu tenho 2,80. Você tem 3, então... É verdade. Isso, né? Não. Peraí. Fiz um pouquinho errado aqui, parceiro. Fiz um pouquinho errado aqui. Só uma coisa que eu esqueci de colocar aqui, ó. Pronto, agora isso aqui, ó. Ó, super maromba. E a perna você não malha. Toma! Ó, maromba aqui. Fica esperto. Ah, meu Deus, eu vou ter um pouquinho... Paulinho, meu chalance. Seu chalance, Paulinho. Essa que é a parada aqui. Não, nem vi, não vi, não vi. Ai, que bom. Então, perfeito aqui, ó. Eu sou o Nitrão Maromba. Fico com medo de tirar o pandinha da minha cabeça aqui por enquanto. Tá bom, vai. Vamos colocar aqui agora o poderosíssimo Mudsdale. Olha como ele fica, Paulinho. Esse aqui... Cara... Ele fica meio... Louco, mano. Ó, embaixando. Ah, ele parece um triciclo, velho. Aquele negócio de triciclo. Deixa eu subir esse olho aqui. Cara, olha a minha mão aqui em primeira pessoa, Paulinho. Tá enorme, Paulinho. Só tá ligado. É porque é muito músculo isso aqui, né, parceiro? Ó, toma. Caraca, ele é altão, velho. Olha isso. É muito... Ah, obrigado, Paulinho. Para. Eu sei que eu salto. Não precisa ficar falando essas coisas óbvias no vídeo. Fica até meio bravo, assim, sempre falando esse negócio aí. Mas tudo bem. Tá. Cara, olha isso que top que fica esse pedalinho aqui, ó. E tem lugar pra colocar até pé aqui. É mó louco esse treco aqui. E é só colocar só lá nele. Muito top. Sabe o que tá aparecendo, essa, esse guidon aqui, ó? O quê? Tá parecendo aquelas Harley, tá ligado? É verdade! Pior, né? Parece muito aquelas Harley Davidson. Mano, muito louco. Eu estou na Harley Davidson. Olha! Louco demais, parceirão. Cara, e tem mais um desses daqui pra colocar também. Deixa eu colocar aqui, ó. Tem mais um desses daqui. E depois, cara, tem uma coisa sensacional. Oxi! O que você tá fazendo, filho? Eu coloquei um negócio... Você tá com uma... Dropa. Tá. Oxi. Tinha bugado pra mim, mas eu tava com... Eu juro pra você que eu tava com o PC na mão, Paulinho. Eu juro pra você, eu não tô mentindo. Tá. Tem aqui também o nosso Stolen. Olha que bonitinho que ele fica. Isso aqui é mais... Isso aqui é mais pra tipo, pessoa que não é o Paulinho, porque é meio baixinho isso aqui, né? Mas aqui, ó. Ó, a pessoa canhou, que fica até meio difícil entrar nele aqui. Mano, isso aqui é mais... É, realmente aqui, ó, isso aqui. Se eu subir nele aqui, fica até meio complicado aqui, porque eu tô meio pesado pra ele aqui, ó. Aqui, ó. Toma, musculoso do Bobice. Toma. É, molecão. Muito louco, na moral. Gostei demais daqui. Esse tipo estilizinho aqui é muito legal. Eu acho que não muda muita coisa no Pokémon, tá ligado? Tipo, questão de status, nada. Não dá nada, na verdade. Muda sim. Ele virou uma moto agora. É verdade. Ele é tipo assim, por exemplo, Charizard. É fogo e moto. Tipo, moto e fogo agora. Agora esse é tipo o novo modo dele. Fóculo e veículo, ele vira. É verdade, virou tipo um Transformers aqui agora. Não sei se muda a velocidade ou alguma coisa do tipo, não tenho certeza, acho que não. Mas se mudar, vocês falam nos comentários aí que vocês manjam muito mais aqui, porque vocês são incríveis, tá? E, Paulinho, agora eu vou te mostrar uma coisa que você vai entrar em choque, parceirão. Eu vou te mostrar uma coisa. O que é? Cara, tem duas coisas que eu vou entrar em choque, tá ligado? Aquele Pokémon que é o lendário que eu vou mostrar pra você. E também tem aqui o Mewtwo.
Ô, louco, meu tiozão, ele tem mudança? Não, você fala, não, meu tio. Tá, meu tio, o que que tem meu tio? Né? Fala aí, o que que tem o meu tio dentro? Meu tio. Não. O meu tio, parceirão. Vou explicar pra você uma coisa aqui, Paulinho. Ele é normal aqui, normal, né? É normal. Ah, meu tio, que legal. Normal aqui. Agora, se por acaso eu quiser, assim, ah, meu tio, ele tá meio fraco, ele tá meio assim, olha aqui, dá um soco nele, Paulinho. Tô batendo meio, meu tio. Tá meio desprotegido. Agora, se eu quiser colocar um negócio nele aqui, calma aí que eu acho que tem que tá em batalha esse parte. Deixa eu testar em batalha aqui, você em batalha. Que é a parada. Que eu consigo modificar ele pra deixar ele de um jeito meio diferente. Pera aí. Vou colocar aqui na bag. Calma, será que é aqui na... Oxi! Não é aqui também, que velho. O que você tá tentando fazer? Não, eu não sei. É porque ele não tá funcionando o seu negócio, velho. Ele... Sabe por que ele não tá funcionando as coisas aqui nele aqui? Calma aí, deixa eu fazer o seguinte aqui. Quer ir? Não. Eu vou pegar aqui. Vou pegar o negócio de deixar ele certinho aqui. Deixa ele certinho aqui, ó, pro pessoal. Que é mais fácil assim, então, já que não tá indo. Ele consegue colocar uma coisa, Paulinho. Que é incrível. Que tem nos jogos de Pokémon. Que no caso é a armadura, olha. Nossa, ele é de armadura, velho. Olha aqui, ele armadurão, parceirão. Que louco ele é aqui, ó. Me levante aqui, ó. Ele vira um Mewtwo Armored, né? Um negócio assim. Sim. Ele fica com essa armadura e fica muito mais, tipo, resistente, né, claro? Ele fica Virou o Homem de Ferro, ou o Power Ranger. É verdade, né? Cara, ó que louco que ele fica, velho. Ele fica muito louco. E tem no Pokémon GO, né? O Mewtwo armadurado, né? Tem... Cara, que bonito, mano. Tem no desenho também, tem um monte de lugar aqui, ó, parceiro. Ele fica mó louco aqui, ó. Só a barriga dele que não protege, né, velho? Olha isso aqui. Deixa a barriga dele de fora aqui, coitado dele. Olha isso aqui. Aí leva um soco na barriga aqui, já era, já. Aí não vale a pena. Isso aqui não tá assim, não. Mas sabe o que é isso aí, fião? O quê? Isso aí é ilusão de ótica. Ah, ilusão de ótica. É psique, psicalidade aqui. É psique. Você não viu o Homem de Ferro lá, a última armadura dele? É de nano, filho. Na hora que você chegar perto, o negócio termina de fazer. Ele aperta na barriga dele e forma essa armadura. Faz sentido agora. Agora tem sentido. Exatamente. Cara, deixa eu ver uma coisa aqui. Será que em batalha ele faz isso também? Ele ataca desse jeito aqui? Vou testar aqui, ó. Vem no Venossauro. Vamos ver se muda alguma coisa aqui. Meteu um Psyche. Tá bom que o meu tio é muito poderoso. Né? É, ele manteve pra mim aqui. Eu vi também, manteve pra mim também. Tá, cara, vou colocar aqui agora, Paulinho, o Pokémon que eu queria mostrar pra você, que é um Pokémon incrível, que, sério, eu nem sabia direito quem que era exatamente, mas o Paulinho já sabe, porque ele deve saber um pouquinho, eu acho, desse Pokémon. E eu dei uma procurada também sobre ele e vi umas coisas loucas dele. É esse daqui, o Eternatus, meu parceirão. Olha... Isso, velho. Na moral. Deixa eu te falar uma coisa. O quê? E se eu falar que eu fui lá em Alola pra pegar um desse aí também? Ah, você é mentiroso, porque. Só que o meu tem nome diferente, olha aí. Não, você tá mentindo, porque. O que é isso aqui? Cleitão XD. Caraca. Tá bom, então. Esse aqui é um pouquinho diferente aqui. É o novo modo do Cleitão aqui. Fica Cleitão XD. Meu Paulinho! Cara, esse Pokémon, ó como você é mentiroso. Ele é de Alola, como é que você foi até... Não, de Alola não, de Galar. Como é que você foi até Alola pegar ele? É porque esse aí, ele é de Alola, você não viu o nome dele, besta? Por causa daquele Cleitão, né? Faz sentido. É, exatamente. Faz sentido. Tá, cara, eu olhei pra Nossa, ele no Nitro. Começo e achei que ele parecia olha muito high quase. Olha ali. Que foi? Olha aquela bonita. Ah, é a Ponita de Galar! Vamos lá. É Galarian Mod. É o modo do Galarian, da Ponita. Olha aqui. Que top. Mano, que top. Ela fica muito bonitinha essa aqui. Olha aqui que bonitinha que ela fica. Olha aqui, amor. Caraca, olha. É uma bonitinha essa Ponita. Eu acho bem bonitinha ela aqui. Tá, então. O nosso Eternatus aqui, pra quem não sabe Eternatus, essa parada aqui no meio do peitão dele aqui, é a energia de Galar, velho. É a energia de Galar. E ele só consegue permanecer ativo por causa dessa energia que vem de Galar da região, tá ligado? E é muito louco. Ele é muito top. E ele é do tipo... É. Dragão e veneno, tá ligado? É muito louco. Eu tava vendo aqui se o Mewtwo ele mudava hora, o modo dele, não muda, não. Ele é só psíquico mesmo. Fala, o que foi? Ele tem a forma max dele, que fica gigantesco, tá ligado? Ah, ele, tipo, sério? Eu acho que é como se fosse Gigantamax, Ele fica, acho que com três cabeças, tipo uma Hydra, eu acho. Caraca, que top! Sério mesmo que ele faz isso? É, só não tem aqui, eu acho, entendeu? Nossa, deve ser muito louco essa parada aqui, parceirão. Ó, eu vou colocar na tela, então, aí como é que fica a forma. Com a Rayquaza. Vou colocar na tela aí como é que fica a forma, parceirão dele aí, na forma Gigantamax dele aí, Max, sei lá. E, cara, verdade, Paulinho, deve ser muito louco. Por quê? Porque ele é bem semelhante ao Rayquaza, né, se for ver, né? O estilo dele, assim. Será que tem como colocar ele Shiny?
Vamos dar uma olhada. Vou colocar ele shine aqui agora, parceiro. Vamos dar uma olhada aqui. Vamos ver se ele shine como fica. Vai, pegar aqui e colocar shine. Boa, vamos ver como é que ele é shine. Ah, não, ele é rosa shine. Ô, oh, louco! Nossa, fica brabo! Ó, fica... Cara? Fica um rosão. Nossa, que louco, velho. Olha isso. Caraca. Mano, de respeito, de respeito. Muito respeito. Na moral, muito zica esse aqui. Tá maluco, filho. Que coisa top. Não, ah, não dá. Ah, é claro que não dá, né, filho? Eu tentei subir em cima dele aqui, mas como é que o bicho vai aguentar o meu... Esse meu aqui, ó. Esse meu, minha altura aqui, esse meu tamanho, minha força aqui, ó. Toma! Double bice. O bichinho só tá com as costelas ali, o Nito que eu vou subir em cima dele. Pior, eu subi aonde, né? Agora que eu penso, eu vou subir aonde em cima dele, né? Porque é tudo espinho. Nossa senhora. Ele vai rasgar minha bunda aqui. Vai rasgar minha bunda aqui, ou vai rasgar minha perna aqui, se eu for subir em cima dele. Eu subir em cima dele, pá! Rasga toda minha perna. Cara, e essas asas dele aqui esquisitona, né, velho? Como é que ele voa com isso aqui? Mano, ele é tipo como se fosse um esqueleto de um dragão, velho, entendeu? Ah, eu acho, sei lá. É verdade, agora que eu pensei também uma coisa, mano. O Rayquaza também não tem asa, né? Ele voa, né? É, realmente. Ah, mas o Rayquaza, ele é um... Ele é um dragão chinês, japonês, sei lá. Ah, entendi. Deve ser chinês. Tá, ó, ele é... tá falando aqui que ele é veneno e dragão, tá ligado? E tá falando que os poderes dele... Ele... Ah, ele parece que diminui, deve diminuir o HP, o PP usado pelo oponente, tá ligado? Que é aquela parada do ataque, tá ligado? Quantos ataques o Pokémon pode usar? Legal o poder dele aqui. É bem bacana esse negócio. Olha aqui só, Nitrão. O teu tem um ataque diferente? O meu tem um ataque que eu acho que é próprio dele. Chama Dynamax Canhão. Caraca! Sim. Sério que tem esse ataque aí? Eu acho que o meu não tem, não. Vê se o teu tem. Ah, tem sim! Dynamax Canhão. Ah, esse... Nossa! Esse aqui, com certeza, é o ataque especial dele, velho. Vamos explorar o Mewtwo aqui, ó. Só de sacanagem, só pra testar. Vamos lá. Parceirão. Dynamax Canon! Vai, Mewtwo nível 80. Ah, tá. Não deu tudo dano assim. É forte? Não, é forte, claro. Mas é porque o Mewtwo nível... Ih, Mewtwo acabou com o meu Eternatus. Ah, mas eu acho que o Mewtwo tem vantagem contra ele, eu acho. Ah, é. O meu é dragão e veneno. Cara, eu não lembro mais aqui. Eu tenho que estudar um pouco sobre Pokémon de novo, gente. Eu acabei esquecendo com o tempo aqui os Pokémon. Tipo, os estilos exatamente, vantagem e desvantagem. Porque eu acabo esquecendo, acontece mesmo. Mas eu vou estudar um pouquinho e depois eu posso trazer mais coisas pra vocês aqui, gente. Se quiser, inclusive, eu posso trazer uma série com mod de Pixelmon. E vai ser muito louco, entendeu? Vai ser uma coisa incrível, parceirão. Se vocês quiserem, coloca nos comentários aí, parceirão. Com o Batatinho, claro. Com o ETzinho aqui, talvez aqui. Talvez com o Paulinho aqui. A gente pode trazer o pessoal todo aqui pra participar dessa série aqui. É uma... Vai ser uma série louca, se vocês quiserem, tá ligado? Então coloca nos comentários aí, se vocês querem. Coloca... Quero Pokémon, se você quiser. É, Pokémon no canal, beleza? Paulinho, na moral, esse Pokémon aqui é muito louco, velho. Pode ser... Mano, eu gostei muito, na real mesmo. Pode ser que ele se torne um dos meus Pokémon favoritos mais pra frente, imagina. Porque de tão louco ele é, velho. E eu quero saber mais sobre a história dele, sabe? Eu não consigo sair da história dele. É aquela parada. Ah! Olha o Paulinho na vida real. Olha o Paulinho na vida real, é isso aí. Legal. Eu tentei ficar pequeno pra ver se eu consigo subir nele aqui, mas não dá não. Ô, e o teu boné? Esse teu boné é de Alola mesmo, é bolado esse aí, seu, hein? Rapaz, seu bicho Alola voa. Alola Shine, o boné, eu esqueci do Shine. Shine, entendi. Ele voa, olha, o bicho tá... Olha, o bagulho flutua na sua cabeça ali. Olha. Aí, ó, ele é Shine, ó, quer ver, ó? Tô olha vendo. Só. Caramba. Ó. Deixa eu ver. Ó, oh, louco, muda a cor dele, velho. Ô, oh, louco! Tá vendo? Shine? É, agora... Ah, não, realmente. Mudou a cor, agora é Shine. Realmente aqui, parceirão. Realmente, quando ele aqui é Shine. Então, meu parceirão, olha só. Gente, se você gostou desse vídeo, já sabe, deixa aí o seu beijo, like, compartilha pros seus amigos, deixa o braço, valeu, falou. E até amanhã, gente, beleza? Tchau!